Fala pessoal do canal, aqui é Alexandre, Hortas com Amor e Carinho. Pessoal, hoje é um vídeo rapidinho também, despretensioso. Eu tinha pelejado há muito tempo com a pimenta, pessoal. Essa aqui é a pimenta malagueta, ó. O que que acontece? A pimenta, vou dar uma dica para vocês aí, ela não gosta daquele sol rachando não, pessoal. Aqui é uma pimenta que eu tenho, que fica meia sombra, lá com gotejador, já postei vídeo sobre isso. E bem adubada a terra, ó, casca de ovo. Então assim, eu já perdi muita muda deixando a pimenta no sol mesmo. Mas ela não agrada muito não. Ela prefere ficar meia sombra, debaixo de uma árvore. Acho que ela fica mais satisfeita. Olha pra vocês verem como é que ela tá bonita. Pequenininho o pé, ó, várias malaguetas, ó. Dá pra fazer bastante muda. Bom, aproveitando o gancho, isso aqui também é um pé de tomate despretensioso que eu plantei, ó. E aí ele foi nascendo, cresceu, deu uma volta. E olha que coisa mais linda ali, um cachinho, olha. Quando a gente planta com amor e carinho, a natureza, ela te retribui, olha. Isso aqui é um tomate cereja que tá no meio aqui de um pé de mexerica carioquinha. Fiz a curva aqui, ó, tem um cachinho. Eu vou ter que colher porque hoje é sábado e se eu deixar aqui vai acabar apodrecendo. Eu vou colher aqui, ó. Não é o certo, bom é com a faca, mas eu tô sem aqui o instrumento, só um minuto. Aí, ó, pessoal, cachinho. Até o verde a gente come. Depois eu vou cortar ali direito, porque a gente não pode cortar dessa forma, que você acaba machucando a planta. Mas é o que eu falei pra vocês, ó, adubem bastante, ó, casca de batata, ó, a própria folha do tomate, deixa adubado, gotejando igual a pimenta ali, ó, um gotejador. Isso aqui tem uma autonomia de 3 dias. Deixa a pimenta meia sombra. É essa arte, viu? É isso. Semana que vem, pessoal, vou fazer um vídeo bem bacana para vocês sobre uma doença que eu tô tendo aqui no meu sítio, que chama-se fumagina. É um fungo que se alimenta de excremento de pulgão. Vou fazer um vídeo mais organizado. Hoje é só um alô. Ok? Um bom final de semana a todos. O vídeo da semana que vem será para o Dia das Mães. Um abraço a todos, muito obrigado aí aos inscritos que cresceram assim, eu estou muito feliz. 140 e alguma coisa. Abraço a todos e até mais, fiquem com Deus.